A Dani esteve aqui, sozinha, sem sinal de outras pessoas. Onde ela foi depois? Pouca carga. Tinha rações. O cheiro é sutil, mas dá pra sentir. Agradeço por essas dádivas. Agradeço por essas dádivas. Então, o quanto o Jim contou pra você? Ele só mencionou um assunto que não devia ter falado. É. Então, o momento foi totalmente errado. Falando de novo sobre começar uma família. O Jim viu esperança com seu retorno. Mas eu vi o mal que eles fizeram com você. E o que eles vão fazer com todos nós. Então, é por isso que tá aqui? Poderia ser. Cubro muito terreno num dia. Encontro pontos de vantagem, identifico possíveis caixas mortais. Tento nos deixar seguros, se é que é possível. Muitos de nosso povo não imaginam como as coisas vão piorar. Eu sim. Pergunte à vida selvagem presa que eu encontrei. Não consegui libertar sem machucar. Onde encontrou eles? Noroeste do QG. Eu queria poder fazer mais. Deixa comigo.
Dani, a fauna tá segura agora. Ótimo. Que bom que você esbarrou em mim. Nossa conversinha me faz lembrar. Já faz tempo que eu não falo com ninguém sobre isso. Sobre qualquer coisa que eu tenho pensado, na real. Voltei pro QG, perto da entrada. Somos amigos. Podemos conversar? Te encontro lá. Não é arab. Depósito cheio de mim. Quem sabe eu consigo arranjar umas peças pro Sansão no que sobrou da base do Mercer. Eu devia aproveitar o sucesso e pesquisar novas tecnologias. A RDA não esquecerá nossa vitória tão cedo. Você voltou. Por enquanto, ou... E eu tenho escolha? Tô tentando nos proteger. Tentando proteger meu marido. Acho que você devia conversar com ele. Falar o que pensa. Ele parece tão apaixonado por você. O Jim tem tanto amor pra dar que seria egoísmo da minha parte monopolizar tudo. É natural que ele queira uma família. Lá na Terra... Eu cresci num lugar onde quem mandava era gente como Mercer. Sempre gente como ele. Nunca esqueci o que eu via nos olhos dos meus pais. Um misto de afeto e medo. De não conseguir proteger a única coisa que mais importava. Aquele bicho que você libertou. Um dia ele vai ter filhotes e vai entender esse medo. Duvido que ele pense muito no futuro. É parte da natureza dele se reproduzir e proteger os filhotes. Como todos os pais, eu acho. É tudo puro instinto e amor. O Jim acha que eu sou infalível. Ele me ama demais. E não sei como contar pra ele. Que eu tô apavorada. Vou conversar com ele.